Rock. E eu sou Cacau da Mini Rock, tudo bom? Começamos a Mini Rock em 2011, quando a gente foi convidado para fazer o bailinho do Acha Pouco, né? Um baile para crianças. A gente tinha uma banda de rock para adultos e aí a gente adaptou, fez um show infantil nesse baile. E desde então a gente começou a fazer shows e não paramos mais. Roda, né? Que a gente fez versões rock and roll, versões da mini rock. Depois nós partimos para as autorais. Lançamos agora há pouco tempo um disco que é do projeto Mini Rock Canta Beatles. E assim vai, né? Sempre com a influência de rock, né? Dos clássicos do rock, que era algo que tanto eu como o Cacau já cantava, né? Que é Queen, Beatles, Led Zeppelin, por aí vai. É a Cosquinha, que é a música autoral da gente, que as crianças já cantam, sempre pedem, e elas identificam bastante como sendo da mini rock mesmo. E a primeira música que a gente gravou, que fez também assim, sucesso com as crianças, que é Samba Lelê, que é uma cantiga de roda, que a gente fez um arranjo bem, bem diferente e é bem característico da mini rock. Quando elas escutam, elas já sabem, não pode faltar no show. Verdade. Quanto ao futuro, nossa, nós temos muitos planos, né? Por enquanto estamos trabalhando ainda esse disco que a gente lançou, que é o Mini Rock Canta Beatles, né? Mas nós temos também um projeto de iniciação musical para criança, nós estamos dando início também. Temos nosso canal do YouTube, que a gente quer trabalhar esses conceitos de música junto com as crianças, brincadeiras, as nossas músicas. E também estamos pensando em alguns projetos aí que a gente vai colocar nos editais, quem sabe a gente tem novidade em breve para vocês.